agora com a ajuda de Lord Vader para destruir esses covardes. O bombardeiro rebelde está mirando em nosso AT-AT. Suporte aéreo rebelde se aproximando. A princesa Leia foi eliminada. Eles estão com um efetivo superior ao nosso. Mantenha os rebeldes afastados. Nosso AT-AT não ficará exposto por muito tempo. Estações rebeldes localizadas. Mobilize-se. O Jedi Rebelde Skywalker está próximo à sua localização. Atire à primeira vista. Ativaram uma estação de comunicação. Estamos em menor número! O Y-Wing travou a mira do nosso Walker. Thank you.
Agora os rebeldes vão sentir a ira de Lord Vader. Vai atirar em nosso AT-AT. Bombardeiros rebeldes estão mirando em nosso AT-AT. Rebeldes da região. Suporte aéreo rebelde se aproximando. Os escudos do Walker estão inoperantes. Mantenha os rebeldes afastados. Nosso Walker. Mais alguns disparos e aquele Walker irá tombar.
com as tropas rebeldes!